Eu troquei recentemente a central da minha bike. Ontem eu saí para dar um giro e tava fazendo um barulhinho chato, né? Aí hoje, antes de sair para pedalar, eu peguei e troquei os pedais, né? Porque o pedal Candy, como eu já falei aí em alguns vídeos, costuma fazer muito barulho, né? Achei que fosse ele, troquei os pedais e saí e continuou com um rangido forte. Tinha andado aí 1 quilômetro e pouquinho, então resolvi voltar para casa para ver o que que era. E antes de eu desmontar, né, antes de eu tirar o pé de vela, eu peguei e fui conferir o aperto, né, e deu um pouquinho mais de aperto, pegou um pouquinho mais de rosca. Aí eu peguei, fiz o teste e não tinha barulho nenhum. Então, coisinhas bobas, né, que a gente não pode deixar passar. Barulho é sinal que tem alguma coisa errada, tá? Rapaz, boa nada. O bicho tá com raiva. Pedalzinho solo, na hora do almoço. Pedal de 1 hora e pouquinho, só para deixar o cardio em dia. Tempo bem estável, bastante nuvem, de vez em quando sai solzinho. Um vento sudoeste. Ah, por que vocês me falar em subida? Ainda mais essa subida aqui. Enjoada pra caramba, cheio de pedra. Mudei a rota por causa do boi. Quando dá pra mudar, eu mudo. Não gosto de encarar esses bichos. Se não tem como mudar a rota, aí eu passo pelo outro lado da cerca. Ah, cansei. Aqui é o entorno da Serra Sapiatiba. A serra aqui, meu quintal de treino. Tá tendo ali, ó. As antenas ali no alto. Porque dá pra ver a serra toda. Top demais, né? Agora saiu o sol de novo. Tá quente. Simbora. Estradão com vento contra, que só quem mora em região de vento sabe como é que é. Delícia, ainda mais sozinho, né? Sem roda aí para revezar, bom demais. Mas como é um pedal rápido, a gente dá para forçar um pouquinho. E sempre que eu troco, né, pro SPD, tem a sensação assim que tá entregando mais potência. Mas acredito que seja só impressão mesmo. Mas é claro que o tamanho da plataforma também conta, né? Tanto que tem gente que gosta de competir de mountain bike com pedal de speed, justamente porque o pedal de speed dá mais potência por ter uma plataforma maior. Plantação. Ainda tem aquilo ali para subir. Vem, mulher!
Falcão lindo, ó. Cara, muito grande. E o vento sempre contra. Essa câmera vai pegar, ó. Tá com um nhaque-nhaque agora. No selinho. Pode ser o parafuso que esteja um pouco frouxo. Ó, baixei, subi o canote, parou o barulho. Então pode ser no canote também, canote retrátil. E desmontar de novo para fazer uma lubrificação. Do Airbag, o taquinho é um pouco menor e ele fica flutuando, né, no meio dessa mola aqui. Enquanto que o SPD, ele é maior, né, e tem essa área de contato aqui plana, né. Então, pode ser que isso interfira, assim, aí um pouquinho de potência. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!